O título desta palestra é Tiranos, Revoluções e Guerras. Parece um título horrível, mas é sobre isso que eu vou falar. E vi uma mulher sentada sobre uma besta escarlate, cheia de nomes de blasfêmia. Apocalipse 17, 3. Aqui temos uma igreja que controla a besta escarlate. Apocalipse 13, 4 fala, e eles adoraram o dragão, sem saber, é claro, que deu seu poder à besta, e adoraram a besta, que foi definida como aquele poder que governou durante 1260 anos. No entanto, recebeu a ferida mortal, mas há de governar de novo no final dos tempos. E nós já a identificamos como o catolicismo. E eles adoraram a besta dizendo quem é semelhante à besta? Quem é capaz de fazer guerra contra ela? Aqui estão eles, prostrados diante desta besta estranha. Os reis do mundo, os figurões deste planeta. Eles prestam culto a ela, eles a adoram através da sua obediência. Eles concedendo autoridade estatal para lidar com qualquer questão. Aqui está uma citação interessante do livro Papado, Puseísmo e Jesuítismo. Qual é o objetivo dos jesuítas? De acordo com eles, eles somente buscam a glória de Deus. Mas se você examinar os fatos, perceberá que eles buscam simplesmente o domínio mundial. Vejam que Roma perdeu o domínio universal durante a Reforma Protestante. Isso se tornou um grande problema. Um grande problema. E eles se tornaram indispensáveis para o Papa, que sem eles não poderia sequer existir, porque o catolicismo se identifica com eles. Eles se tornaram indispensáveis aos governadores, e são eles que decidem acerca das revoluções. E dessa forma, sob um nome ou outro, são eles que governam o mundo. Vejam que o Papado se coroou governante de todo o mundo. O Papa se tornou o governante do mundo. Este é o Sacro Império Romano, que se espalhou por todo o planeta. Se nós olharmos os séculos de revolução, começando em 1750 até 1850, vamos ver a Revolução Americana em 1776, e podemos perguntar aos presidentes que viviam então quem era o responsável por essas revoluções. Então, a Revolução Francesa em 1789, a Revolução Espanhola em 1823, a Revolução Polonesa em 1831, as Revoluções Alemã e Italiana em 1848. Em 1917, tivemos a Revolução Russa. E a partir dessa época, nós passamos a ter guerras, como a guerra de 1914 a 1918. Essa guerra fez com que a Revolução Russa se tornasse possível. E a Segunda Guerra Mundial de 1939 a 1945. Houve muitos conflitos neste planeta. Quanto sangue foi derramado neste planeta como consequência dessas revoluções? Por quê? Porque um poder quis assumir controle absoluto. E a Bíblia fala que foi o diabo que lhe concedeu esse poder, de modo que todos se sujeitassem a esse poder, e a nenhum outro. Vamos dar uma olhada nessa breve cronologia aqui. 1717. Esse é um período em que houve muitas conflagrações neste planeta. A grande loja maçônica da Inglaterra foi fundada. A Inglaterra era um espinho na carne porque ela era uma nação protestante. Então, os maçons se estabeleceram ali para se infiltrar na Inglaterra. Em 1721, a primeira loja maçônica foi fundada na França. Em 1731, Benjamin Franklin foi iniciado como maçom. Em 1738, a Igreja Católica Romana condena a maçonaria. Agora, isto foi uma jogada brilhante. É isso que se chama pensamento dialético. Você cria uma organização, você se volta contra ela, os seus membros internos pertencem à organização. Mas as pessoas que estão de fora, elas percebem que você se distanciou da organização e por isso nada que ela faz é culpa sua. Percebe a inteligência nisso? Mas vejam que todas as lojas maçônicas continuaram no Vaticano e todos os cardeais continuaram seus membros. Deveria ser um exército protestante sob o controle da ordem jesuíta e nós apresentamos uma palestra inteira sobre isso. Aquela palestra sobre quem está por trás das sociedades secretas. E ela está disponível. Em 1758, Sir Francis Dashwood funda o Clube do Fogo do Inferno e Benjamin Franklin visita a Inglaterra para discutir o futuro das colônias americanas com Dashwood. Em 1768, a fundação do Rito da Observância Estrita, ou seja, Grau 33º pelo Barão von Hund, com base na tradição templária. Este é um ponto interessante. Então, Frederico da Prússia, o Frederico o Grande, eu não sei por que eles o consideram grande, mas de todo jeito foi ele que fundou a Ordem dos Arquitetos da África, e é ele que usa o título Illuminati para descrever as suas Lojas neomaçônicas. Então, esta é uma história breve, para que nós continuemos. Em 1770, Benjamin Franklin foi eleito grão-mestre da Loja das Nove Irmãs em Paris. Em 1771, a Maçonaria do Grande Oriente foi fundada na França. Em 1776, a Ordem dos Perfectibilistas ou Illuminati foi fundada. É assim que eles se chamam, perfeitos. Então, a Revolução Americana começa. Então, por volta de 1776, tudo já estava preparado. Em 1778, Pedro I fundou o Círculo Secreto. Em 1785, o Congresso Grau Maçônico supostamente planejou a Revolução Francesa. Os iluminatis foram banidos na Bavária e se tornaram subversivos ali. Em 1789, houve a Revolução Francesa. Em 1784, houve a conspiração dos iluministas para derrubar os monarcas Habsburgs. Eles pertenciam ao Sacro Império Romano. Eles atacaram os monarcas porque a monarquia sempre se opôs ao governo jesuíta. Eles baniam os jesuítas. Mas ninguém podia banir o poder da Igreja Católica Romana. Em 1816, John Adams escreveu ao presidente Jefferson. Será que nós não deveríamos ter aqui um enxame regular dessas pessoas? Disfarçados de forma tão perfeita como somente o rei dos ciganos conseguiria? Disfarçados de pintores, editores, escritores e diretores de escola? Se já houve um corpo de homens que merecesse a condenação eterna na terra e no inferno, é esta sociedade de Loyola. Eles não mediam palavras naquela época? Uau! Bem, eles estão falando dos novos jesuítas, e eu tenho uma citação para tudo do que eu falo. Muitos escritores nos advertiram dessa grande conspiração dos jesuítas, como, por exemplo, Samuel Morse, o inventor do Código Morse. Ele tentava mostrar que uma conspiração contra as liberdades da República estava agora em plena ação, sob a direção do intrépido príncipe Metternich da Áustria, que sabia que era impossível obliterar esse exemplo encrenqueiro de grande e livre nação pela força das armas... Então tentou realizar o seu objetivo pela agência de um exército de jesuítas. A quantidade de fatos e argumentos que vão provar a existência dessa conspiração vai deixar perplexo qualquer homem que abrir o livro com a mesma incredulidade que nós tivemos. Vejam então que essas eram as pessoas que os presidentes criam que estavam por trás de todas essas conspirações. O próprio presidente Abraham Lincoln Disse: os protestantes, tanto do norte quanto do sul, certamente se uniriam para exterminar os sacerdotes e os jesuítas. Se eles soubessem que os sacerdotes, as freiras e os monges que diariamente chegam até as nossas praias com o pretexto de pregar a sua religião, nada mais são do que emissários do Papa e de Napoleão III. Ele também era um maçom. E de outros déspotas da Europa, para prejudicar as nossas instituições, alienar o coração do nosso povo, da nossa Constituição, das nossas leis e destruir as nossas escolas e preparar um reino de anarquia aqui, da mesma forma como fizeram na Irlanda, no México, na Espanha e onde quer que haja pessoas que queiram ser livres. Essa é uma declaração e tanto. 50 anos na Igreja de Roma, escrito pelo padre Charles Schinick, ele era católico e se tornou protestante. Ele diz que esta guerra não seria possível sem a sinistra influência dos jesuítas. E nós devemos ao Papa o fato de que nós agora vemos a nossa terra vermelha com o sangue dos nossos filhos mais nobres. Abraham Lincoln, 1865, 16º presidente dos Estados Unidos. Esta é uma carta particular de Lincoln, que foi queimada por seu filho Robert, mas foi recuperada por Charles Schinick. Ele era o confidente pessoal do presidente. Numa carta com data de 22 de janeiro de 1870, Mazine escreveu a Pike. Pike era um alto-maçom. Ele escreveu o um Manual da Maçonaria Escocesa. Ele disse o seguinte: devemos permitir que todas as federações continuem exatamente como estão. Tudo deve parecer como era no início com seus sistemas, suas autoridades centrais e diversos modos de correspondência entre os altos graus do mesmo rito organizadas como estão no presente, mas nós devemos criar um super rito que deve permanecer desconhecido, ao qual nós chamaremos os maçons do grau mais alto. Nós vamos escolhê-los. Com respeito aos nossos irmãos da maçonaria, esses homens devem prometer o mais absoluto segredo. Através desse rito supremo, nós vamos governar toda a maçonaria, e ela vai se tornar um centro internacional. Será o centro mais poderoso porque o seu endereço será desconhecido. Então Albert Pike escreveu uma carta para Mazzini com data de 15 de agosto de 1871, na qual ele disse que deveria haver uma ordem mundial, uma única ordem mundial em que todas as nações do mundo se submeteriam ao controle de uma única organização. E para conseguir isso, eles fizeram planos. E há inúmeras citações para isso. Eu coloquei várias delas na tela porque alguém pode dizer: eu não confio nesta daqui ou naquela outra ou nesta outra. Então, há referências aqui embaixo, referências aqui em cima, haverá referências em outros slides, de fontes diferentes. Ele disse, e por falar nisso, isso estava à disposição lá no Museu Britânico. E era exibido ali, até que foi tirado dali. A Primeira Guerra Mundial, para derrubar o poder dos czares da Rússia, protetores da ortodoxia, e produzir um Estado Comunista Ateu. Será que isso aconteceu? Claro, e foi escrito muito antes do evento. Muito antes do evento. Isso foi escrito em 1871. Mas essa guerra começou em 1914. A Segunda Grande Guerra Mundial. Isso também foi escrito muito antes do evento. Fazer guerra entre a Grã-Bretanha e a Alemanha para fortalecer o comunismo como antítese da cultura judeu-cristã e produzir um estado sionista em Israel. Será que eles conseguiram alcançar esse objetivo? Sim, de fato, depois dessa guerra, Israel assumiu a forma presente sob a proteção da Inglaterra. E então, interessante, uma terceira guerra mundial, uma guerra no Oriente Médio envolvendo o judaísmo e o Islã e escalando para dimensões internacionais. Isso é fascinante. Você acha que esta é uma das cartas? O que, que você acha? Sim, parece que nós estamos na trilha certa. Então, veja aqui uma outra citação, se alguém não quiser acreditar na primeira citação, Masine Kompa desenvolveram um plano para três guerras mundiais para que, eventualmente, toda a nação pudesse dispor a entregar a sua soberania nacional a um governo mundial. A primeira guerra deveria terminar o regime dos Kizares na Rússia, a segunda guerra deveria permitir que a União Soviética controlasse a Europa. A terceira guerra mundial deveria ocorrer no Oriente Médio, entre os muçulmanos e os judeus, e resultaria no Armageddon. Interessante. Agora, como eles pretendiam fazer isso? Vamos ler o que Albert Pike escreveu sobre essas guerras e como essas guerras seriam desencadeadas. Aqui está uma citação. Devemos desencadear os nihilistas e os ateus. Vejam, o destruidor e os ateístas. E provocaremos um formidável cataclisma social. Que, em seu horror, mostrará claramente às nações o efeito do ateísmo absoluto, a origem da selvageria e o tumulto mais sangrento. Então, por toda a parte, os cidadãos obrigados a se defenderem contra a minoria dos revolucionários exterminarão esses destruidores da civilização. E a massa, desiludida com o cristianismo, receberá a luz pura através da manifestação universal da pura doutrina de Lúcifer. Será a destruição do cristianismo e do ateísmo. Ambos serão conquistados e exterminados ao mesmo tempo. Que plano inteligente! Então você esfrega os dois sistemas que você criou, um contra o outro, e você criou o ateísmo como antítese contra a cultura judeu-cristã, e você faz com que haja uma colisão entre os dois, até que eles se destruam. E disso você vai obter uma nova ordem mundial e uma nova religião, que será muito mais esotérica e honrará a Satanás. Esse não é um plano muito esperto? Bem, ele tem alcançado sucesso. É por isso que, em latim, ordo ab cao, a ordem que vem do caos esse é o lema que a maçonaria usa. Aqui está um de seus documentos, lembram-se? E eu tirei essa foto numa loja maçônica. E Weishaupt, o pai do jacobinismo, lembram-se que falamos sobre isso quando abordamos Apocalipse capítulo 11? O jacobinismo foi o poder que desencadeou a Revolução Francesa. Falamos sobre isso na palestra de Apocalipse 11. Queda da Bastilha, a liberdade e a razão como deusa, substituindo no trono o cristianismo. Então o cristianismo foi removido e começou um novo reino. A monarquia foi deposta. Luiz VI e sua esposa perderam a cabeça. Maria Antonieta foi decapitada. E isso acabou com a monarquia. Então, Robespierre, que era o líder dos clubes jacobinos, iniciou um reino de terror. E o derramamento de sangue, a sua violência, não tem rivais no que nós já vimos antes. E Voltaire foi o principal filósofo da Revolução Francesa. E vocês podem procurar em qualquer enciclopédia britânica, essa enciclopédia vai lhe dizer quem era Voltaire. O que, que ele era? Jesuíta. Eles vão dizer que ele era um Jesuíta renegado que deixou a Igreja Católica Romana para escrever contra ela. Não, não, não. Ele estava simplesmente desempenhando o seu papel com perfeição. Porque eles estavam estabelecendo uma antítese. Vocês se lembram do voto que o Jesuíta faz? Que eu vou ficar dos dois lados e vou fazer isso com perfeição? Desde que no final das contas a Igreja Mãe vença. Bem, segurar uma caneta é estar em guerra. No contrato social, o homem nasce livre. Por toda parte, ele está em cadeias. Um homem pensa que é mestre dos outros, mas ele permanece mais um escravo. Isso é verdade, mas e se você tiver criado a escravidão? Para criar a miséria, para causar a revolução, será que isso é possível? Então, os filósofos se unem e eles escrevem uma nova Constituição É a origem dos direitos humanos. Declaração da Revolução Francesa. No século XVIII, a Declaração dos Direitos Humanos, o olho que tudo vê e pertence a Lúcifer, a serpente com a cauda na boca, a serpente doadora de vida, serpente eterna, e você tem esse chapéu jacobino esquisito aqui, no topo da espada. E se você observar esse conjunto todo, então você vai ver esse feixe de varas atadas umas às outras. Qual é o nome dessas varas? Vocês se lembram? Fasciai. Fasciai. Um feixe de varas amarradas juntas. E no topo das vás que aí você tem esse chapéuzinho estranho. Era um chapéu jacobino. Vejam como ele era. Esta representação é melhor. Também é chamado de capuz frígio. Ele era usado em Roma antiga pelos escravos emancipados como marca de sua liberdade. Mas foi adotado na Revolução como o capuz da liberdade. É isso que eles dizem às massas. Mas eu vou lhe dar o significado real. Aqui está. Aqui está o Deus Mitra. E aqui ele está matando o touro. E ele está usando um cachorro, uma cobra e um escorpião. E eles estão abocanhando as partes mais delicadas deste touro. Ele o está destruindo com animais impuros. Trata-se da guerra contra Cristo. Vejam o aspecto do seu chapéu. Seu é capuz frígio. Então, trata-se do mitraísmo. E o catolicismo nada mais é do que mitraísmo. O mitraísmo era a religião da Pérsia, era a religião de Roma e é a religião da Igreja Católica Romana. Há sete graus no mitraísmo e o grau mais elevado se chama Padre. E então você tem uma congregação. Quem na Igreja Católica tem uma congregação e é chamado de Padre? O sacerdote, certo? E ele poderia ser um membro de vários grupos. E também os padres católicos. Eles podem ser o que quer que seja: jesuítas, franciscanos, dominicanos, podem ser membros de qualquer outra ordem. Ciro Grande foi o primeiro a elaborar uma carta com os direitos humanos. A ferida mortal, como nós descrevemos, só para refrescar a sua memória, em 21 de fevereiro de 1798, Papa Pio VI é destronado por Napoleão. O anel foi tirado do dedo e ele morreu no exílio. Agora pensem nisso. Se Napoleão era um maçom, então ele estava sob o controle de quem? Da Ordem Jesuíta. Quem enviou Napoleão a Roma para prender o Papa? A Ordem dos Jesuítas. Por quê? Eu pensei muito sobre isso. Dentro da Igreja Católica Romana, Há inúmeras ordens e nem sempre há uma harmonia perfeita entre elas. De fato, a ordem dos jesuítas gradualmente assumiu o controle das outras ordens. Os cavaleiros de Malta não cederam facilmente. Foi difícil submeter-se aos jesuítas e os dominicanos eles batiam cabeça contra os jesuítas. De fato, o Papa tirou a Inquisição dos Jesuítas e a entregou aos Dominicanos. E isso criou enorme tensão. E na Revolução Francesa foi a ordem dominicana que foi destruída, não os Jesuítas. Eles continuavam no controle da situação. Então havia algumas questões dentro da própria Igreja e eles tinham que ser resolvidos para obter todo o controle da situação. E de fato no Concílio de Trento muitos católicos se levantaram e falaram a palavra e somente a palavra. Não pensem que tudo o que já aconteceu na Igreja Católica foi sempre contra a palavra. Não. E Martinho Lutero ele também teve o seu impacto. E então muitos estavam na linha e por isso a Igreja precisou de uma limpeza. Agora havia outro problema. E o problema é o seguinte. A reforma havia enquadrado Roma como anticristo. Agora, se a reforma identifica Roma com anticristo, qualquer movimento que saia de Roma será olhado com com o quê? Com suspeita. Então, por que não aparentemente destruir o papado e fazê-lo ressuscitar livre de tudo aquilo que era contra ele? Ressuscitado como um poder final em completo controle dessas organizações. Está fazendo sentido para vocês? Isso seria um truque legal. E tudo aquilo que havia acontecido com aquele papado fraco ali seria desconsiderado, porque não poderia ser dele. Deve ter outra fonte. É assim que as sociedades secretas trabalham. Elas funcionam por trás de fachadas, por trás de fachadas, por trás de fachadas. Então vamos ver o que acontece. Por volta de 1804, Pio VII observa Napoleão se corando imperador. Então Napoleão assume os estados do Vaticano. Então parece que Roma está diminuindo. Mas em 1848, Mazzini ataca Roma e então o Papa vai para o exílio. Então o poder papal desaparece e os protestantes ficam relaxados, basicamente. E essa é uma coisa perigosa a se fazer. Berthier leva o Papa cativo. Weishaupt e seus amigos jesuítas cortam o acesso ao Vaticano, lançando e liderando a Revolução Francesa. Ao dirigir a conquista de Napoleão da Europa Católica e, eventualmente, fazendo com que Napoleão colocasse o Papa Pio VII na cadeia em Avignon, até que ele concordasse. Como preço da sua libertação, a restabelecer a ordem jesuíta. Os jesuítas haviam sido banidos mesmo na Igreja Católica. Imaginem isso. E eles se tornaram subversivos. E houve uma guerra. Mas talvez eles tivessem sido banidos para dar a impressão de que havia uma guerra. Porque você nunca pode estar seguro. Porque essas pessoas mentem muito. Eu estou falando da história, do que aconteceu. Essa guerra jesuíta contra o Vaticano foi terminada pelo Congresso de Viena e pelo Tratado de Verona, um tratado secreto de 1822. Vejam, que isso é uma citação, eu só estou usando citações, eu não estou inventando nada. Depois que o Papa Pio foi liberto da prisão de Napoleão, ele formalmente restaurou a ordem jesuíta com uma bula papal. A bula é a declaração mais forte que o Papa pode fazer, em 1814. E o Papa acrescentou, nessa bula, se qualquer pessoa tentar de novo abolir a sociedade de Jesus, ele incorrerá na indignação do Deus Altíssimo e dos santos apóstolos Pedro e Paulo. Talvez isso tenha sido uma artimanha, um jogo. Talvez tenha sido real. Não importa. Nós nunca vamos saber a verdade. Até que a cortina seja removida um dia. Mas supostamente liberdade religiosa. E os revolucionários foram para as ruas. E eles fizeram o que achavam que deviam fazer. Aqui está José Bonaparte. 1768-1866, se tornou rei da Espanha, e ele se tornou um grão mestre da maçonaria na França. Vejam que aqui você tem todas as conexões maçônicas, e isso aqui foi tirado de um livro maçom. São todas fontes maçônicas. E Napoleão era ele mesmo um alto maçom. Estava agora travando guerra em toda a Europa, estava exterminando as monarquias, e então ele entrou em guerra contra a Inglaterra. Agora, quem é que estava no controle da Inglaterra nesse momento? Os maçons. Então nós tivemos a Batalha de Waterloo. E aqui estão os generais. Os generais que lutaram dos dois lados: Michel Ney e von Kraut. Esses estavam do lado de Napoleão. Este era um alto maçom. Este era um alto maçom e Napoleão era maçom. Do outro lado, o General Blücher. E quem sabe falar alemão, vão se lembrar de um provérbio alemão, que significa que o General Blücher foi aquele que deu mais trabalho para Napoleão. Ele era um alto maçom. G. von Scharnhorst também era maçom. Eram todos maçons. E essa guerra, será que ela era de fato uma guerra? Ou era uma guerra de mentirinha? E quem foram aqueles que orquestraram a Primeira Guerra Mundial? O Kaiser Guilherme I, o que, é que ele está usando? Ele está usando o avental de maçom. Ele era um maçom, era isso que ele era. E aqui está o Kaiser Frederico Grande. Vocês estão vendo que ele também está vestido como maçom. E você pode encontrar essas figuras nos livros de maçonaria. Eles se orgulham de que esses reis todos eram maçons. Então, todas essas guerras foram planejadas por maçons. E quem é que governava os maçons? Os jesuítas? Vamos agora dar uma olhada nos Estados Unidos. Aqui está o Capitólio, esse grande prédio. Aqui está a pedra fundamental do prédio, construído maçonicamente em 17 de setembro de 1932. Porque naquela época, os Estados Unidos já eram governados por maçons. Claro que o povo comum não sabe disso, as instituições continuam as mesmas, mas estão sendo infiltradas. Se você observar a arquitetura, a águia, o simbolismo, o que você tem aqui é a adoração ao sol. Este é o mapa da cidade de Washington. Este é um simbolismo maçônico. Você tem aqui um bode de cabeça para baixo no mapa da cidade. Aqui você tem o compasso. E tudo funciona em blocos de 13. Por exemplo, o templo maçônico fica na rua 13. Todo o mapa da cidade de Washington é organizado de forma maçônica, dedicado a Lúcifer. Claro que os habitantes não sabem disso. A Casa Branca é construída com esta tremenda estela por perto. A altura da qual é 555 pés, não 666, porque este número pertence a uma hierarquia superior em Roma, mas temos 555. Não é interessante que Hollywood também usa o número 555? Vocês já notaram que quando eles estão mostrando um programa de televisão, o número telefônico disponível é sempre 555 blá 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 e outra coisa? O número é o número de Hollywood. O nome Hollywood significa a madeira que é usada para fazer o bastão de uma bruxa. É um número. Dedicado a Lúcifer, um número de bruxaria. Mas isso não nos interessa agora. Aqui está Estela. Quem construiu os alicerces da cidade? Foram os maçons. Então vamos ver o significado disso. Aqui está a enciclopédia da maçonaria. Esta vai ser a nossa fonte agora. Os obeliscos foram originalmente construídos em honra ao deus Sol. Essa conexão vem da adoração egípcia ao Falo. Bem, aqui é o membro masculino. E ele está na Casa Branca. Bem, nós não temos que continuar por muito tempo, porque ele é. Dedicado a Ísis, a Osíris. Bem, aqui está a estrutura. Agora, a estrutura militar é um pentágono, que é o centro mais alto do pentagrama, no qual 13 bruxas ficariam, de modo que elas consigam propagar uma maldição. Então, esta também é uma estrutura com tons de bruxaria. Bem, é apenas um edifício, mas tem algumas conotações. Bem, também a França, que tem uma nova filosofia, uma ordem para o novo mundo, e ela enviou aos Estados Unidos um presente, a Estátua da Liberdade. Então vamos perguntar à Unesco o que ela significa. A Unesco diz: os sete raios de sol que emanam do halo de Mitra, aqui está o deus Mitra, simbolizam o seu triunfo sobre as forças das trevas. Agora, vocês precisam entender. Lúcifer disse que Miguel e seus anjos representam as forças das trevas e que Jeová é o diabo. Isso não é terrível, lembram-se disso? E aqui está a Unesco nos dizendo que a cabeça da Estátua da Liberdade é adornada com sete raios de Mitra. Aqui está a tocha de Lúcifer. Porque não interessa se Lúcifer é homem ou mulher, porque Lúcifer é androgênico. Aqui está a pedra fundamental, neste lugar, em 5 de agosto de 1884. A pedra fundamental do pedestal da Estátua da Liberdade, clareando o mundo isto é, iluminação foi lançada com uma cerimônia por William Brodie, grão-mestre dos maçons. E aqui está o símbolo maçônico. Então, a estátua da liberdade é maçônica. E tudo vai parecer maçônico à medida que nós continuarmos. Taxi Mars escreve que pairando sobre as águas brilhantes mas poluídas, ela segura em seu braço estendido e na sua mão uma tocha de fogo e luz, um presente da ordem maçônica, os herdeiros modernos da herança Illuminati. A estátua da Liberdade foi esculpida por Frederic Bartholdi, membro da Loja Maçônica de Alsace-Lorraine em Paris, França. A estátua é significativa para sociedades secretas que estão planejando a nova ordem mundial. E continua volta de 1854, Pio proclamou a concepção imaculada da Virgem Maria. Maria sempre esteve no catolicismo romano. Mas agora Maria está sendo colocada no centro e está sendo legitimada como a mãe de Deus e como uma entidade celestial. Em 1869, Pio reúne o primeiro Concílio Vaticano em Roma, e em 1870, o Dogma da Infalibilidade Papal é publicado. Agora temos um outro Deus na Terra. Esse é o triunfo do ultramontanismo. Os jesuítas passam a garantir que todo o poder se concentra nas mãos de um homem. O que acontece então? Em 1917, a Revolução Russa. E você tem então uma mensagem de Fátima. Há uma ligação com o Islã aqui. Na próxima palestra vamos falar exatamente disso. A Rússia se converterá. O Santo Padre consagrará a Rússia a mim. Então houve uma visão do inferno. E então há uma visão de que o presente Papa sofrerá um ataque na tentativa de assassiná-lo. E aquilo aconteceu. Bem, não é difícil, você planejou tudo desde o início, dizer o que vai acontecer. Percebem? Não é muito difícil. Vamos então ver agora os paralelos entre a Revolução Francesa dos jesuítas e a russa. Eles funcionam assim. As duas revoluções se basearam nos escritos comunistas dos maçons, Voltaire e Marx. Os jesuítas aperfeiçoaram o comunismo em seus sítios no Paraguai. Eles testaram no Paraguai se funcionaria ou não. Eles o aperfeiçoaram lá. As duas revoluções saquearam as igrejas estatais. As duas revoluções terminaram com a monarquia. Em ambos casos, as dinastias Bourbon e Romanoff haviam expulso os jesuítas. Eles foram embora nos dois casos. E eles não queriam arriscar de novo. As duas revoluções produziram repúblicas apenas na forma mas tinham monarquias absolutistas no poder eram controladas pelas pessoas que estavam no poder. As duas revoluções declararam o ateísmo como a religião do Estado. As duas revoluções realizaram um reino de terror com uma polícia secreta de Inquisição. E imagine, foi mesmo um reino de terror. Milhões, milhões morreram. Tallinn é pessoalmente responsável pela morte de milhões de pessoas. As duas revoluções resultaram em ditadores militares responsáveis pela eliminação dos que discordavam. O mesmo padrão, se funcionou uma vez, por que não usá-lo de novo? As lições aprendidas nessas repúblicas platônicas, lá no Paraguai, elas forneceram a base para o manifesto comunista de Marx, pela qual toda a nação da terra seria diminuída a uma redução guarani. Assim destruindo a classe média branca protestante, à medida que restaurasse o feudalismo comunal da idade escura de César e do Papa. Isso é uma citação. É uma declaração forte, mas ela resume tudo. Então, Karl Marx, em 1844, escreveu o um Manifesto Comunista. Foi neste momento que ele o escreveu. E ele foi publicado em 1848. Em 1928, um concílio papal na Alemanha. Influenciou o Partido Católico de centro, tornando-o de direita, e ajudou a promover Hitler ao poder. Agora, quem é Adolf Hitler? Em 1929, Pio dissolve o Partido Católico. Ele já tinha feito o seu trabalho e as pessoas já estavam prontas para votar. E no mesmo ano, ele se coroa como soberano do mundo. Que arrogância! Agora o Papa se tornou o soberano do mundo. No mesmo ano, ele assina alguns documentos. Agora, um governante precisa ter um país, e ele então recebe de volta o seu pequeno estado, o menor estado do mundo. E agora, de novo, o papado volta a ser uma entidade política. Ele tinha estado morto, ele não era, naquela época, uma entidade política, e é por isso que a besta recebeu uma ferida mortal. E agora ele retoma o seu poder. E agora, de novo, ele volta a ser uma besta. A sua ferida foi curada. Está certo? É por isso que o jornal São Francisco Chronicle, quase citando a Bíblia, diz... Ao assinarem esse documento, a ferida foi curada. Agora estamos prontos para a guerra. 1934. Na Iugoslávia, uma organização chamada Ustashi é fundada. E ela é uma organização terrível. Seus membros acabam assassinando o rei Alexandre da Iugoslávia. Agora, os Ustashi são uma organização militar... Com aspectos nazistas, e eles praticamente mataram os sérvios. Eles matavam todo mundo que era ortodoxo, forçando-os a se tornarem católicos ou a morrerem. Tinham que escolher um dos dois. Mas ninguém fala nada sobre essa matança que ocorreu aqui nessa época. Em 1941, a Croácia se declara independente. E a matança começa. Este é o homem que é agora Papa, o Cardeal, o secretário de Estado, Eugênio Pacelli. Aqui está a sua família, todos com conexões maçônicas. E eles também têm o Banco de Roma à sua disposição. E eles têm o dinheiro de Rothschild. E Rothschild tem conexões maçônicas. E aqui está Pio XII após a sua eleição. O seu claustro tem o número simbólico 13. É um número muito importante na maçonaria. E produziram para ele um selo com um triângulo maçônico. E aqui está ele com o um símbolo maçônico, assim como Alexandre disse que tinha, e algo mais. A partir desse momento, o Papa passa a usar o Éfode, uma pequena placa que era usada também pelos sacerdotes de Israel. Agora vamos fazer uma pergunta a Albert Mackey, um maçom do 33 grau, para explicar para nós o que isso significa. E ele diz: O Sumo Sacerdote da Loja Maçom do Arco Real de 1859 a 1865, nos Estados Unidos, declara na sua obra padrão, aqui está ele, é ele que declara que o Sumo Sacerdote da Loja Maçônica do Arco Real oficialmente usa o efod. Então, quem é o Sumo Sacerdote da Maçonaria? Ali está ele, o Papa. Bem, Pacelli visitou os Estados Unidos e conversou com este homem, o presidente F.D. Roosevelt. Notem que esta aqui é a foto de uma loja maçônica que talvez nunca devesse ter sido mostrada ao mundo e talvez eles estejam zangados porque ela se tornou conhecida. Mas ela mostra Roosevelt em sua roupa maçônica. E aí está ele com o seu capuz na cabeça. Aqui está recebendo um aperto de mão maçônico. Percebem como o aperto de mão maçônico é? E numa próxima palestra eu vou falar sobre o que tudo isso simboliza. Por que eles estão usando esses capuzes? E ele nomeia Myron Taylor como emissário especial ao Vaticano. Vamos olhar agora uma lista dos líderes políticos da maçonaria nos Estados Unidos. Eu só vou fazer a citação. De fontes diferentes, de páginas da internet, vocês podem verificar isso. Só para mostrar quem está no controle atualmente. Nós vamos passar rapidamente por esses nomes, mostrando os graus nos quais se encontram: Bill Clinton, 33 º grau. Newt Gingrich, 33 º grau. Bob Dole. 33 Jack Camp, 33 Storm Thurman, 33 Colin Powell, 33 Jesse Helms, 33 Barry Goldwater, 33 Al Gore, maçon, talvez grau 33. Aqui está outro James Monroe, Andrew Johnson, James Garfield, McKinley, Roosevelt, é claro, William Taft, Franklin Roosevelt, Harding, Lyndon Johnson, Gerald Ford, Ronald Reagan, George Bush, todos eles Yitzhak Rabin, Yasser Arafat, Príncipe Philip. Duque de Kent e muitos outros. Aqui está outra fonte. Saddam Hussein, isso é interessante. Vamos ter que falar dele. Ele também era grau 33 na maçonaria. Tony Blair, grau 33. Gerhard Schroeder, Primeiro-Ministro da Alemanha, grau 33. Benjamin Netanyahu, grau 33. Yasser Arafat, grau 33. Ronald Reagan, Gorbachev, Helmut Kohl, Shimon Perez. Helmut Kohl também faz parte do Comitê dos 300. François Mitterrand, grau 33. Ele era da Loja Maçônica Grande Oriente. Itzhak Rabin, Willy Brandt. Todos esses aqui eram maçons. Aqui há mais. Joseph Stalin, ele era um dos Illuminati que fazia parte da Loja do Grande Oriente. Leon Trotsky também da loja do Grande Oriente: Harry Kissinger. Membro do Comitê dos 300. J. Edgar Hoover, grau 33. Cecil Rhodes, Aleister Crowley. Walt Disney era uma maçom do grau 33. Olaf Palm, Al Gore, Tony Blair, Joseph Mengele. Isso é interessante? Ele era o assassino em massa dos nazistas. Ele era um dos Illuminati. Robert McNamara. Estão todos aqui, até Billy Graham. Vamos continuar. John Glenn, Buzz Aldrin. Todo mundo que já fez uma viagem até o espaço. Precisa ser maçom. Dos graus mais elevados. Edgar Mitchell. Vamos continuar. Francis Bacon, Lord David Owen, todos os grandes negociadores. Richard Holbrook. Eu só estou passando por alguns. Alan Greenspan, Peter Wallenberg. A Rainha Elizabeth, que é a rainha dos Bilderbergers. O Príncipe Felipe, a Rainha Beatriz. Ela pertence ao Comitê dos Trezentos, O Príncipe Bernardo da Holanda, também do Comitê dos 300. E nós podemos continuar lendo, lendo, lendo. Ted Kennedy, Rockefeller, o Barão Guy de Rothschild, Hillary Clinton, que é uma dama da sexta ordem, ela é uma maçom muito elevada, Albert Pike, é claro, vocês também conhecem. Bertrand Russell, Otto de Habsburg, todos estes são maçons. Aqui está Edgar Hoover, o presidente Dwight D. Eisenhower. Aqui está ele honrando com uma Grande Cruz de Grau 33 numa cerimônia especial da Casa Branca. E eles não têm vergonha de nada disso. Praticamente todos os presidentes dos Estados Unidos estão na Galeria Presidencial da Loja. Eu mesmo tirei esta foto. Eu entrei na loja maçônica, eu entrei na sessão dos presidentes e eu tirei cada uma dessas fotos. E então saí. Eu? Eu não fiz isso. De qualquer forma, eles estão todos ali. São todos maçons. Se você olhar o dólar americano, coisas muito interessantes aconteceram na época de Roosevelt. Há este símbolo no dólar, há aquele outro símbolo no dólar. Nós não temos tempo para explicar tudo. Aqui está a frase: em Deus confiamos, o número um. Se você observar este símbolo aqui, está escrito: assim começa a nova ordem dos séculos. Agora, se você intercalar o hexagrama, então você vai ter A-S-N-O-M, que é um anagrama da palavra maçom. Se você olhar do outro lado, você vai perceber alguns objetos, e então se aponta para. E então está escrito A-R-L-T-O, abreviatura de Arlington. Há muitas coisas sobre as quais eu poderia falar, muitas coisas interessantes. Se você observar o número um, se você observar essa pequena meia lua, há uma estrutura aqui. Será que você consegue ver? É um micro ponto. Você tem que olhar com uma lupa e você vai perceber uma pequena coruja, uma coruja na lua. E ao redor nós temos uma teia de aranha. Há muito simbolismo aqui. Agora, se você observar as moedas antigas, vai perceber que as antigas divindades eram associadas à coruja. E quando nós fizemos uma visita àquele bosque na Boêmia, o que, que eles adoravam lá? A grande coruja da Boêmia. E vocês viram os presidentes dos Estados Unidos curvados diante da coruja da Boêmia. Foi muito assustador. Agora, observem este símbolo. Aqui está o olho que tudo vê, pertencente a Lúcifer. Ele ainda não está integrado à base do triângulo? Quando ele for integrado, Lucifer terá o seu reino. Aqui está. Assim começa a nova ordem dos séculos, a nova ordem das épocas e há treze níveis aqui. Na base encontra-se a data da independência dos Estados Unidos, que é também a mesma data da fundação dos Illuminati. Você tem a teia de aranha, símbolo da nova era. Você tem aqui uma faixa, um laço, que pertence a Lúcifer. Você pode percebê-lo aqui nesta Igreja Católica Romana. Aqui você tem Anubis, aqui você tem a Fênix, o símbolo de Júpiter, do deus Júpiter, a caveira com os ossos, e aqui está a fita. Estão vendo? Tem uma associação com Júpiter. Todos esses símbolos nos dizem uma mesma história interessante. Do outro lado você tem esse símbolo. Há nove penas, há treze flechas, há treze folhas, há treze pentagramas, eles recebem a forma de um hexagrama. Você tem a águia, você tem uma declaração aqui, é pluribus unum, entre muitos, um, ou seja, nós vamos unir todos os povos. Este é o simbolismo de uma nova ordem mundial. Está no dólar. O mundo todo será unido. Sob um governo central. E este governo será submetido ao controle de Lúcifer, não a Jesus Cristo. Agora, Jesus Cristo sabe disso, permite que isso aconteça e ele está no controle. Ele nos diz de antemão que isso vai acontecer. E então, no final da história, será Jesus que vai governar este planeta. Na sessão anterior estávamos vendo o simbolismo na nota de dólar e vimos todos esses símbolos. Tudo é maçônico. E esses símbolos apareceram na nota do dólar depois da época de Roosevelt. Apocalipse 13:11. E eu vi outra besta vindo da terra e ela tinha dois chifres como o de um cordeiro e ela falava como um dragão. Vamos tratar desta profecia em detalhes em uma outra palestra. E ela exercita toda a autoridade da primeira besta, e nós vamos descobrir que se trata do catolicismo romano, e faz com que a terra e seus habitantes adorem a primeira besta, cuja ferida mortal foi curada. Aqui temos um aliado protestante que vai reforçar as ordens católicas. Mas eu vou falar sobre isso em outra palestra, que se intitula Duas Bestas que Ficaram Amigas. Até a arquitetura é interessante. Aqui está a Basílica de São Pedro, aqui está o prédio do Capitólio. A arquitetura é idêntica. Claro que o prédio foi planejado, o prédio americano, pelos maçons. E quem é que controla os maçons? A ordem dos jesuítas. Agora vamos observar um pouco o simbolismo aqui. Vamos ver umas questões interessantes. Agora estamos prontos para a Segunda Guerra Mundial. E aqueles Países que vão desempenhar os papéis mais importantes são os aliados. Este homem aqui, Winston Churchill, e ele era o quê? Maçom do grau 33. Nós já vimos o presidente Roosevelt na sua roupa de maçom. Ele era maçom do grau 32 ou 33. E aqui temos Stalin. Claro que ele era membro da loja do Grande Oriente. Isso significa que ele era maçom de grau 33. Todos do mesmo lado. Trecho de um relatório do embaixador Harriman em Moscou ao Departamento de Estado, no dia 30 de junho de 1944. Stalin pagou tributo à assistência oferecida pelos Estados Unidos à indústria soviética antes e durante a guerra. Ele disse que cerca de dois terços de todas as empresas industriais na União Soviética foram construídos com a ajuda dos Estados Unidos e sua assistência técnica. O outro terço com a ajuda inglesa. Então, quem construiu a União Soviética? Quem a construiu? O Ocidente. O Ocidente a financiou e construiu. Aqui você vê Winston Churchill na sua loja maçônica druída, com todos os seus amigos druidas ao seu redor. Bem, eu estou falando de fatos reais, eu não estou fazendo conjecturas. Você se lembra de Pearl Harbor? Felizmente, os 50 anos da declaração de segredo já passou e agora sabemos como fato porque isso já foi revelado, que os americanos sabiam que Pearl Harbor ia ser atacado, não é verdade? E eles decidiram que eles não fariam nada a respeito. Por quê? Porque eles precisavam de um incidente para iniciar a guerra. A Constituição Americana não permitia que os Estados Unidos entrassem na guerra e eles precisavam de um incidente. Por isso eles o criaram. De fato, isso é um assassinato em massa do seu próprio povo, não é verdade? Eles sabiam a respeito, já era conhecimento comum. Isso está nas notícias. Acabou-se o pacto de segredo dos 50 anos e agora ninguém mais pode negar isso. É um fato. Então os Estados Unidos já uma vez na história matou milhares dos seus habitantes para permitir que uma coisa que não era possível antes se tornasse possível depois. Já que tiveram sucesso uma vez, vocês acham que eles podem repetir isso? Eu fico imaginando. E o outro lado? Hitler. Hitler disse: Eu aprendi muito da ordem dos jesuítas. Até agora, nunca houve nada mais grandioso na Terra do que o sistema hierárquico da Igreja Católica. Eu repeti muito de sua organização no meu próprio partido. A SS foi constituída de acordo com os princípios dos jesuítas. Himmler, o chefe da SS, tinha uma conexão íntima com os jesuítas através de seu pai e irmão. Hitler falou dele. Eu posso ver que Himmler é o nosso Inácio de Loyola e Joseph Goebbels também era um jesuíta treinado. Então vemos os dois lados. Quem os controlava ambos? Os mesmos partidos. Isso é chamado de tese e antítese. Goebbels, Himmler, esses homens eram jesuítas. Eles eram fascistas. Adolf Hitler, fascista, usando o simbolismo do Deus Sol. A Cruz Maltesa, os símbolos do Deus Sol. Aqui está ele com Hindenburg. Ele mesmo era maçom. Tudo isso foi planejado. Ele ganhou os jovens para que ficassem de seu lado. Uma das principais personagens católicas a ajudar Hitler a assumir o poder foi Franz von Papen. E Franz von Papen era, obviamente, o líder do Partido Católico. Foi ele que promoveu a Hitler. Então, pode-se dizer que a Igreja Católica promoveu a Hitler. Essas duas fotos têm significado maçônico, mas vamos falar sobre isso mais tarde. Vejam que os símbolos que o terceiro Reich escolheram eram símbolos maçons. Vejam que houve uma aliança feliz no início, mas depois ela deteriorou. Percebam aqui uma saudação do tipo maçônico. Hitler se reuniu com os líderes da igreja e vejam aqui os cardeais fazendo a saudação a Hitler. Percebam que a igreja se envolveu intimamente com o movimento nazista. Aqui estão vários cardeais saudando a Hitler. O Papa e o Führer. Vejam que até hoje há uma dificuldade muito grande para que o Papa Pio seja canonizado por causa das suas conexões com o movimento nazista. Aqui está o novo bispo do Reich, Ludwig Miller. Ele era protestante, estava saudando a Hitler. Ele está apertando a mão com Hitler, vejam que o bispo protestante anterior já não mais existia. Porque Hitler o havia executado. Então, este aqui era uma marionete. Vejam aqui, católicos e protestantes, um do lado do outro. Tentem entender a guerra. Vamos pensar sobre ela. Quem é o problema em termos da Igreja Católica? Em primeiro lugar, a Igreja Ortodoxa no Oriente havia sido um problema. Mas a Primeira Guerra Mundial resolveu isso. O Kizar tinha sido removido. E a igreja ortodoxa foi sujeitada, como serão todas as igrejas, para que tudo pareça certo, ao ateísmo comunista. Mas os líderes do comunismo eram todos católicos. De fato, eu já viajei a muitos desses países e os mais velhos me disseram daquelas pessoas: agora nós entendemos porque os líderes do regime comunista. Porque todos eles frequentavam a Igreja Católica. Se eles eram ateus, por que, que eles eram católicos tão bons? Esse exército poderoso é então construído, a Alemanha é dividida. O norte da Alemanha, e particularmente o lado oriental da Alemanha, é todo protestante. São luteranos e todos eles são céticos em relação ao papado. Mas o sul da Alemanha é todo católico. Nos países ortodoxos, como toda a União Soviética, você tem a Igreja Ortodoxa controlando a mente das pessoas. Agora, desde que o comunismo assumiu, isso foi reduzido, foi sujeitado, a Igreja Ortodoxa foi sujeitada ao Estado. Então vem uma guerra tremenda. E os símbolos levados aqui são os símbolos de Lúcifer. São também usados na teosofia. Você pode vê-los aqui. Aqui está a suástica. Aqui está a serpente que vê tudo. E o próprio Adolf Hitler era um tremendo ocultista. É claro que, como iniciado jesuíta, é isso que ele tinha que ser. Mas a roupagem externa de religião que ele tinha era o catolicismo. Você encontra a mesma suástica aos pés de Buda. E como eu já lhes disse antes, foi um sacerdote jesuíta, o padre Stamford, não Hitler, que realmente escreveu Minha Luta. Então, um jesuíta escreveu o livro. A SS tem o mesmo símbolo da caveira e ossos. Notem aqui a caveira com os ossos cruzados. E aqui temos o lema, a minha honra é ser leal. O princípio da lealdade. A SS tinha sido organizada por Himmler de acordo com os princípios da ordem jesuíta e ela se transformou numa espécie de nova inquisição. E qualquer pessoa que não obedecesse ao sistema era destruída. Nós lemos muito na literatura atualmente a respeito dos 6 milhões de judeus que foram mortos, mas nós nada lemos sobre 2 milhões e meio de pessoas brilhantes que viviam na Alemanha. Todos os professores, todos os intelectuais e os alemães mais educados foram mortos por Adolf Hitler. Vejam que um regime assim não pode tolerar as pessoas pensantes. Então eles diminuem a capacidade mental das pessoas. O que eles precisam ter são as massas e a elite, os catecúmenos e então, do outro lado, a super elite. Isso é irritante. Lembram-se daquele jornal Jesuíta? Tiviltá Católica? Esse é o órgão dos Jesuítas. E ele diz, francamente, o fascismo é o regime que corresponde mais intimamente aos conceitos da Igreja de Roma. E o fascismo é fascinante. Desculpem-me o trocadilho. O fascismo tem apenas um líder central. Vejam, o Papa, eventualmente, um líder central. Um líder central e controle absoluto. Sobre as pessoas, e ainda assim as pessoas acreditam que são livres, porque essas pessoas obtêm tudo o que pedem. E vejam que, diferentemente do comunismo, as pessoas têm direito à propriedade, mas esse direito é um direito qualificado. E eu vou explicar isso numa próxima palestra. Aqui estão as fásquias, lembram-se delas, um feixe de varas. Sempre acompanhadas por um machado que simboliza o poder sobre a vida e a morte, carregadas pelos oficiais romanos como símbolo de autoridade. Sob a república, o cônsul, o pretor. Quando ele começava uma expedição, ele fazia os seus votos no Monte Capitolino. É onde o Vaticano se encontra hoje. Isso é muito simbólico. Ele era aclamado imperator, em outras palavras, um líder, por suas tropas. Ele decorava suas fásquias com flores de louro e, na sua volta, ele depositava garlândia sobre o Monte Capitolino. Tudo leva a Roma. É uma história fascinante. Onde você encontra as fásquias, você deve saber que Roma está por trás delas. As fásquias podem ter esta forma, ou então o machado pode estar no meio, ou pode ser uma lança, como foi na Revolução Francesa. Tudo isso aqui é fásquia. Onde as fásquias podem ser encontradas? Em 1888, a campanha do futuro presidente Grover Cleveland, Benjamin Harrison o derrotou, mas Cleveland foi reeleito para um mandato não consecutivo em 1892. Aqui está a águia em pé sobre duas fásquias. Conseguem ver? Fascismo oculto nos Estados Unidos. Vocês sabiam que os Estados Unidos deveriam estar tão longe do fascismo quanto o Ocidente é do Oriente? Bem, bem, bem. Não é fascinante que se você olhar o Capitol e você for bem alto lá no edifício, você vai perceber, aqui temos fásquia, fásquia, fásquia. Então, eventualmente, os Estados Unidos vão se tornar um país fascista. Ninguém creria nisso. Há 50 anos, há 500 anos, há 10 anos, talvez até mesmo há 5 anos. Mas hoje, o que, é que vocês acham? Será que nós estamos vendo hoje um controle absoluto sobre os indivíduos, assim como acontecia na época da SS? Será que uma nova lei vai aparecer para proteger as pessoas em relação ao Estado? Sim ou não? Vocês já ouviram falar da Lei dos Patriotas? Muitas leis interessantes vão aparecer. Que tipo de governo é esse? Interessante. Aí está. Vocês sabiam que há fásquia por trás do pódio da Assembleia Legislativa em Washington DC? Nós temos uma espécie de machado de ouro. Sim, o machado das fásquias. Parece que eles sempre souberam isso. Só estamos esperando uma oportunidade. Aqui temos moedas romanas antigas com as fásquias. Aqui estão as fásquias atrás de uma moeda de 10 centavos. Nos Estados Unidos, com a chama ali. Fásquias também no dólar americano. Aqui temos a insígnia da Guarda Nacional. Ela tem fásquias. Há fásquias na Estátua da Liberdade. Vamos ler o que Anthony Sutton. Lembram-se desse homem? Ele escreveu sobre caveiras e ossos e ele foi educado nas universidades de Londres. Ele era um pesquisador da instituição Hoover. Era um homem importante. Vamos ver o que ele tem a dizer. Como a ordem cria guerra e revolução? Nós falamos sobre caveira e ossos. Eles são os Illuminati. E eles são os jesuítas. Eles trabalham por trás dos bastidores. A história operacional da ordem só pode ser compreendida dentro do panorama do processo dialético hegeliano. Hegel foi o homem importante que disse que sempre precisamos criar dois opostos, a tese e a antítese. Ele disse: esfregue um no outro, não importa quantas pessoas morram nesse processo, então você vai conseguir o que você realmente queria. Desse axioma se segue que o conflito controlado pode criar uma história predeterminada. Por exemplo, quando a comissão trilateral discute a administração de conflito, nós já lemos esta citação antes. Então vamos pulá-la. A síntese, ou seja, a aproximação, buscada pelo estabelecimento, é chamada de nova ordem mundial. Sem administração de conflito, essa nova ordem mundial nunca vai existir. As ações individuais e aleatórias na sociedade jamais levariam a essa síntese, porque elas são artificiais. Portanto, elas precisam ser criadas. Você escuta sobre uma guerra aqui, outra guerra acolá, você escuta falando de revoluções. As revoluções precisam ser financiadas, mas ninguém fala sobre quem financia as revoluções. Quem é que financia as revoluções? Quem as administra? Então você tem os nazistas contra a União Soviética, você tem a Coreia do Norte, o Vietnã do Norte, um monte de gente contra os Estados Unidos, e esses conflitos eles produziram lucros e empurraram o mundo cada vez mais perto para um único governo mundial. E não é lógico que seja isso que Satanás queira? Ele quer um governo único mundial. Na filosofia de Hegel, o conflito da direita política e a esquerda política ou tese e antítese nas expressões de Hegel, é essencial para avançar o movimento da história e produzir a própria mudança histórica. Vocês já notaram que todas as nações do mundo têm um partido de direita e um partido de esquerda? Já ouviram falar disso? E no seu país também há, senão não haveria razão para nós votarmos. Há sempre dois. Agora vamos dar uma olhada como isso funciona. O presidente Woodrow Wilson fez esta declaração. É um presidente falando. Alguns dos homens mais importantes dos Estados Unidos. Nas áreas do comércio e da manufatura, eles sabem que há um poder tão organizado, tão sutil, tão completo, tão onipresente que seria melhor eles não falarem sobre ele em voz alta quando eles tentam condená-lo. Aham, aqui está o poder que controla todas as coisas. Karl Marx, no Capital, ele propõe que o capitalismo seja a tese e o comunismo seja a antítese. Por isso, há jesuítas que defendem o capitalismo e há jesuítas que defendem o comunismo. O conflito de opostos deve, no sistema hegeliano, produzir uma sociedade que não seja nem capitalista nem comunista. Isso é síntese. Além do mais, no esquema hegeliano de eventos, esta nova síntese refletirá o conceito do Estado como Deus e o indivíduo será totalmente subordinado a esse Estado poderoso. Qual é então a função de um parlamento ou de um congresso para os hegelianos? Essas instituições existem meramente para permitir que os indivíduos sintam que suas opiniões têm algum valor e para permitir que um governo tire vantagem de qualquer sabedoria que o camponês pode acidentalmente demonstrar. Certo? Agora vamos ver o que o próprio Hegel fala. Vocês vão ouvir agora o grande filósofo Hegel a quem todos os políticos se inclinam. Ele diz: em virtude dessa participação, a liberdade e o orgulho subjetivos, com sua opinião geral, os indivíduos podem se demonstrar palpavelmente eficazes e desfrutar da satisfação de sentir que eles valem alguma coisa. Em outras palavras, não passamos de idiotas. Quando você vota, em quem você está votando? Eu vou lhe dizer para quem você está votando. Eu sempre falo isso. Você vota ou para o diabo de rosa ou para o diabo de azul. O voto não faz diferença alguma. É uma anedota. A política é uma piada. A guerra, o conflito organizado das nações, para os hegelianos, é apenas o resultado visível do conflito entre ideias. Na opinião de John Dewey, o mais querido hegeliano do sistema educacional moderno, diz. A guerra é o mais eficiente pregador da vaidade de todos os interesses meramente finitos. Ela coloca um fim àquele egoísmo peculiar a um indivíduo, pelo qual ele alega que a sua vida e a sua propriedade pertencem a ele ou à sua família. Entenderam isso? Você pode dizer: claro que Roma não acredita assim. Ah, eu vou lhe mostrar algumas bulas papais que vão fazer os seus cabelos arrepiarem. Compare isso com o espírito e a letra da Constituição dos Estados Unidos. Ela diz exatamente o oposto. Para esses elitistas, o Estado é supremo e a elite autonomeada, que governa o Estado, age de fato como o próprio Deus na Terra. Os outros não passam de catecúmenos, massa, gado. Os livros das faculdades apresentam a guerra e a revolução como resultados meramente acidentais das forças em conflito. Nesses livros você encontra a evidência de que as revoluções precisam de financiamento e que a fonte desse financiamento é, em muitos casos, Wall Street, os veículos operacionais para a criação de conflitos. A chave da história moderna está nos seguintes fatos: os elitistas estão intimamente associados aos marxistas e nazistas. Eles participam dos dois lados, porque o que eles criaram não passa de um jogo. Neste memorando, nós apresentaremos o conceito de que a história mundial, certamente desde 1917, reflete deliberadamente o conflito criado com o objetivo de causar uma síntese, uma nova ordem mundial. Vamos ver como funciona. Aqui está a ordem. A tese é a Rússia marxista. A Segunda Guerra Mundial acontece. A antítese é a Alemanha nazista. Quem os financia? Quem financia os russos? A companhia Guarantee Trust. E quem financia os nazistas? A companhia Guarantee Trust. E então você tem a companhia W.A. Harriman, etc. E você tem as mesmas pessoas deste outro lado. As mesmas pessoas financiam os dois lados. E então você tem a Revolução Bolchevique em 1917. E então em 1933, Hitler sobe ao poder. Há um conflito entre os dois, há muito lucro. E então, o resultado depois da Segunda Guerra Mundial, as Nações Unidas são criadas como o primeiro passo para a nova ordem mundial. O financiamento é para os dois lados. Em 1948 a corrida armamentista, em 1950 Maria passa a receber peregrinações, em 1950 Francis Matthews diz que é necessária a guerra nuclear com a Rússia e começa a disputa entre os dois. Vejam quantas pessoas foram mortas por Stalin. Entre as 1.766.188 vítimas até o início de 1922, cifras obtidas dos documentos soviéticos, cerca de 5 mil eram sacerdotes, professores, freiras, etc., da Igreja Grega. Mas logo a perseguição se estendeu aos milhões de luteranos, reformados, batistas, metodistas e especialmente os cristãos menonitas. A circulação da Bíblia não foi apenas proibida, mas passível de exílio. Foi isso que Stalin fez. Stalin matou milhões. Nós ouvimos de 6 milhões de judeus. Mas é melhor pensarmos em termos de 30, 40, 50 milhões de pessoas. Quando falamos de Stalin. O maior assassino em massa que este mundo já conheceu. Foster Dallas, presidente Kennedy. Qual é a história aqui? Aqui está Kennedy, e ele é casado com esta jovem Jacqueline. E eles começaram a dirigir os Estados Unidos em direção a um tremendo conflito. Todos os presidentes têm jogado esse jogo. Eventualmente, esse presidente morre. E este aqui assume, Lyndon Johnson. Querem saber algo interessante? Um presidente tem que fazer um juramento à Bíblia para que ele possa assumir o cargo. Vocês sabiam que Lyndon Johnson se recusou a fazer o juramento pela Bíblia? Lyndon Johnson fez o juramento com a juíza Sarah T. Hughes. Logo após o assassinato, a juíza trouxe uma pequena Bíblia para que fosse feito o juramento. Mas esta foi substituída por um missal romano, um livro de missas, que estava no avião. Então ele se recusa a jurar pela Bíblia, ele jura pelo missal católico. Isso não diz algo, não é interessante? Eu acho isso muito interessante. Então, por que, que esse presidente teve que morrer? Ele era católico, afinal das contas. Será que é possível que nem todo católico seja tão facilmente enganado? Aqui está o desfile das motocicletas passando. Aqui está a senhora Kennedy ajudando os agentes. O agente Clint Hill sobe no carro. Ele sobe na traseira depois do tiro no presidente. Aqui estão as rosas que ela recebeu. Muito interessante. Aqui está Dallas. 22 de novembro de 1963. John Fitzgerald Kennedy. Trigésimo quinto presidente dos Estados Unidos visitou Dallas. Isso é interessante. Vejam o número 11 ali em cima. Aqui está o edifício. Aqui está o edifício de onde ele saiu. Ele foi aparentemente assassinado daquela janela. É isso que dizem. Aqui está uma visão mais ampla. Aqui está a placa. E eles escreveram ali o que aconteceu. Em 22 de novembro de 1963, esse edifício ficou notoriamente conhecido quando Lee Harvest Oswald, e alguém teve o trabalho de sublinhar isso, supostamente, atirou no presidente John Kennedy e o matou. A maioria das pessoas não crê que Lee Harvey Oswald assassinou o presidente. O carro do presidente veio por esta rua, esta árvore ainda não existia. E o tiro saiu daquela janela lá em cima. E o assassinato aconteceu mais ou menos no lugar onde eu estou em pé para tirar esta foto. Note que quando o carro veio aqui, ele estava deste lado da estrada. E imaginem centenas de pessoas em pé de cada lado da rua. E aqui há uma pequena elevação, e você pode avançar um pouco mais nela. Você vai chegar até uma cerca. E se você olhar dessa cerca, você vai ver a rua aqui. E aparentemente, quando os tiros foram disparados, cerca de 100 pessoas, inclusive a polícia, eles não correram na direção do edifício, eles correram para essa elevação na direção da cerca. E então, por que, que eles correram para a frente do presidente e não para trás do presidente? Aparentemente, se diz que Lee Harvey Oswald deu o tiro por trás e ele foi o único a dar tiros. Ele deu um tiro por trás e o atingiu aqui. Seria um tiro maravilhoso por falar nisso. Só há um problema. A cabeça do presidente não foi para frente, ela foi para trás. E ele então o atingiu na garganta. E havia uma pequena entrada na frente e uma saída enorme por trás. E eu pergunto: o tiro chegou pela frente ou por trás? Pela frente. Não apenas isso. Houve tiros também de outros lugares. E eles se intercalaram de modo que todos eles atingiram o presidente. Há evidências que até mesmo o motorista, que era canhoto, se virou e deu um tiro no presidente com um revólver também. Ele foi acertado inúmeras vezes. Das testemunhas que correram na direção da cerca, cerca de 100 deles, quase todos eles, exceto por uma ou duas mulheres que foram ridicularizadas, foram também assassinados. Isso não é estranho? Você não acha que seria estranho todas as testemunhas morrerem? É estranho? Este foi um dos maiores encobertamentos a existir. Aqui está a cerca e quando você olha para cá era assim que era. Alguém por trás da cerca poderia atirar. Esta seria a visão de trás da cerca. Eu tirei esta foto e o carro estaria aqui e ele teria atingido o presidente desta distância bem curta. E ele teria atingido pela frente. E é interessante que a cabeça do presidente se moveu para trás e para o seu lado esquerdo. Uau! assim. Isso significa que ele deve ter recebido o tiro do lado da frente? Certo? Isso não é lógico? Muito bem. Será que sou eu que estou dizendo isso ou isso é conhecimento público? Isto é conhecimento público. Mas no entanto, é negado. Pelo governo. Ele só tem um bode expiatório, Lee Harvey Oswald. Aí está o lugar onde Kennedy morreu, bem na direção daquela cerca. Vamos olhar então como morreu o JF Kennedy. Vamos ver como a televisão mostrou essa questão. E você então vai ter a sua própria opinião. Vamos ligar o som. Dallas, Texas, 22 de novembro de 1963. Presidente John F. Kennedy assassinado. 37 anos depois, o povo americano ainda não sabe a verdade. Vamos voltar àquele dia de Dallas. O dia foi 22 de novembro, o horário logo antes do almoço. O primeiro disparo foi ouvido quando as motocicletas se aproximavam da praça. Aqui as motocicletas violaram as regras do próprio serviço secreto. Quando o carro virou. Ele diminuiu a velocidade de 60 para 15 km por hora. Foi aí que os disparos foram ouvidos. Por seis segundos, os ocupantes do carro de Kennedy foram atingidos por balas. Kennedy colocou a mão na garganta. Então, sua cabeça explodiu. Por causa da grande força, ela se moveu para trás e para a esquerda. Só aí o carro do presidente acelerou. Lyndon Johnson, o novo presidente, criou uma comissão federal para investigar o caso. A comissão Warren nos deu a versão oficial. Lee Harvey Oswald tinha agido sozinho. Mas se todos os tiros vieram de trás, por que então a cabeça do presidente se moveu para trás? E por que tantas pessoas, inclusive a polícia, não correram em direção ao armazém de livros onde Lee Oswald estava, mas na direção da cerca? Se a comissão de Warren estava certa, por que tantas testemunhas disseram ter visto algo completamente diferente? Do relatório oficial, cerca de 177 pessoas. Morreram simplesmente porque sabiam demais. No momento em que Kennedy foi morto, criou-se um grande encobertamento. As testemunhas foram ameaçadas e muitas foram mortas. Dean Hill, entrevistada logo após. Um tiro foi ouvido e ele pôs a mão no peito. Então houve um intervalo. E então três ou quatro tiros foram ouvidos de novo. Nessa hora, a escolta acelerou. Conosco agora está Dean Hill, que estava mais perto do carro do presidente no momento dos disparos do que qualquer outra pessoa. A senhorita Hill é uma professora primária em Dallas e ela tem vivido sob o medo de morrer nos últimos 29 anos. Eu entendo que dois homens que se diziam agentes do serviço secreto entrevistaram você logo depois do assassinato. O que, que eles perguntaram? Eles me perguntaram o que eu tinha visto, eu disse a eles, eu tinha visto o presidente ser atingido, eu tinha visto o atirador e que eu tinha ouvido de quatro a seis tiros. Mas eles me disseram que eu não tinha ouvido mais do que três tiros. Você foi entrevistada por outros policiais? Sim, eu fui entrevistada por um outro inspetor. Ele tentava o tempo inteiro desacreditar as coisas que eu dizia. Ele me acusava das coisas mais ridículas: de ter um caso fora do casamento, que eu estava buscando publicidade e que eu era uma mentirosa. Nós encontramos os fatos reais e certamente ninguém, nos 25 anos que se passaram, refutou as nossas conclusões básicas. Foi o inspetor que inventou a teoria da assim chamada bala mágica. Ele diz que a mesma bala passou por Kennedy e pelo governador do Texas, John Connally. Mas a bala foi encontrada mais tarde, virtualmente intacta na maca de hospital de Connally. A verdade, se ela tivesse sido conhecida, se ela tivesse saído, teria revelado que foi uma conspiração, uma conspiração para matar o presidente, e ela necessitava de um bode expiatório, alguém que pudesse levar a culpa. Havia coisas demais que nós não deveríamos ter visto. Como o teste de parafina dado a Oswald, que provou conclusivamente que Oswald não tinha disparado o rifle naquele dia. Ou a câmera espiã encontrada em posse de Oswald, que lhe havia sido dada pelo governo americano. Ou a carta de Oswald ao nosso senhor Hunt, pedindo a sua próxima missão. O único Hunt que nós conhecemos neste caso é Howard Hunt, da CIA, que tinha um escritório juntamente com Oswald em Nova Orleans. O escritório pertencia a Guy Bannister, um membro do FBI. Não apenas o endereço dele estava nos panfletos favoráveis a Castro de Oswald, mas a conta que Oswald usava para imprimir os panfletos pertencia a Cia. Howard Hunt, com a Cia, Guy Bannister, com o FBI e Lee Harvey Oswald, todos no mesmo escritório. Aqui está uma teoria de como o presidente Kennedy foi morto. A escolta de Kennedy deveria virar duas vezes, levando diretamente a uma triangulação. O primeiro tiro partiu da cerca, atingiu a Kennedy na garganta. O segundo tiro veio do edifício Daltex, perto do armazém de livros. Ele entrou nas costas de Kennedy. O terceiro tiro veio do canto sudoeste do depósito de livros, no sétimo andar. O quarto tiro veio do Daltex. Ele errou por pouco, atingiu meio-fio, ferindo um transeunte. O quinto e o sexto disparos foram feitos quase simultaneamente do depósito e da cerca. Ambos atingiram a cabeça de Kennedy, um da parte de cima movendo para frente e então, um instante mais tarde, um de cima movendo para trás. Outra teoria inclui o motorista, o agente do Serviço Secreto William Greer, como um dos atiradores. Observem o motorista atentamente. Aqui você vê o passageiro na frente, virando para trás, olhando para o presidente. Em vez de pulando para ajudá-lo, ele volta-se para a frente. O motorista agora está se virando. A arma aparece e ele dispara. Você o verá repetidamente nessas sequências. Kennedy já foi atingido na garganta. Ele está caindo para a esquerda. O motorista agora começa a virar. O seu braço esquerdo passa por cima do ombro direito e ele dispara agora. De novo você vê o motorista virar. De novo a arma aparece. Ele está se virando de novo. A arma aparece. Ele dispara. Você pode ver claramente ele se virando. A arma aparece sobre o seu ombro direito. Uma das primeiras atividades de William Greer, o motorista, depois que a limousine presidencial chegou ao hospital Parkland, foi conseguir um balde e uma esponja com água. E ele começou a lavar o sangue e pedaços de cérebro que estavam na limousine do presidente. Há uma nova teoria sobre o assassinato de John F. Kennedy. Um cientista do governo diz que, que as fitas da polícia dão nova evidência de um segundo atirador. Se pudesse ser provado que o barulho na fita é um disparo e que ele de fato veio daquela colina cheia de grama, então teríamos evidência de que havia um segundo atirador, além de Harvey Lee Oswald. Mas até agora, poucos concordam com as conclusões a que chegou Thomas. Eu gostaria de saber por que demorou tanto para que esta informação e a verdade fossem exposta. Em primeiro lugar, ela não foi exposta ainda, e eu não acho que ela jamais o seja. Os segredos do governo têm uma finalidade e uma finalidade apenas. Não é impedir que os inimigos saibam o que está acontecendo, mas é impedir que o povo americano saiba o que está acontecendo. E toda a evidência que existe ou pode ter existido que implicaria o governo no assassinato de Kennedy, pode-se ter certeza que essa evidência foi agora destruída. Então, mesmo que mostremos tudo agora, as chances de resolver o assassinato de Kennedy e atribuir a culpa a um partido suspeito é quase impossível. Por que alguém mataria um presidente dos Estados Unidos tão popular? Kennedy estava alterando o status quo. Ele sabia que ele não podia mais confiar na CIA. Ele estava transferindo as operações secretas diretamente para os chefes de Estado. Logo depois disso, ele despediu Alan Dulles, que tinha sido diretor da CIA desde 1953. Kennedy continuava a fazer inimigos, embora evitasse confrontações. Ele até ordenou que as tropas americanas saíssem do Vietnã. Bem, vocês perceberam o motorista se virando, se vocês conseguiram. É difícil de ver. Você viu a cabeça virando para cima. Você deve ter visto tudo isso. O livro Assassinos do Vaticano diz que depois do fracasso da invasão da Baía dos Porcos, o presidente Kennedy mudou por causa da traição do Conselho de Jesuítas com respeito às relações estrangeiras na pessoa de MacGeorge Bundy. Ele procurou quebrar a CIA em milhares de pedaços. Agora a CIA é o serviço secreto. Para que quebrar isso? Então ele exigiu a volta da moeda americana até o padrão de ouro. E isso era um grande problema. Isso pararia o Tesouro Americano. E uma outra coisa que ele disse, ele disse Eu vou separar a igreja do Estado. Eu acho que isso foi um grande engano. Um engano aos olhos dos jesuítas. Lembrem-se que Doyola disse Finalmente vamos ganhar uma engenhosa ascendência sobre princesas, nobres e os magistrados de todos os lugares. Para que eles estejam dispostos a nosso comando de sacrificarem até mesmo suas relações mais íntimas, seus amigos mais próximos, quando dissermos que é para o nosso interesse e vantagem. Isso é fascinante. Nós sabemos que Jacqueline Kennedy cresceu num convento jesuíta. Mas vamos deixar assim: um dos principais escritores dos discursos de Nixon durante três anos inteiros foi o Padre jesuíta, reverendo John McLaughlin. Ele escrevia os discursos de Nixon por um salário de 32 mil dólares por ano. Era muito dinheiro naquela época. E aqui está o próximo presidente, Gerald Ford. Era uma maçã de grau 33. Eu tirei esta foto eu mesmo numa loja maçônica. E ele assina, dizendo que é um maçom de grau 33. Essa gente não é quem ela diz que é. Quando nós olhamos para ele e nós olhamos esses apertos de mão e a aliança santa entre o papado e os Estados Unidos da América. E por falar nisto, esta foto é muito importante. E Reagan nomeou este homem. Para ser um representante no Vaticano. Em 1987, o Papa João Paulo II visita os Estados Unidos, e o presidente Reagan se encontra com ele e diz: Quando falar, ouviremos, não há nenhuma separação entre igreja e Estado aqui, pois de todo o nosso coração nós desejamos tornar esta terra melhor ainda. E o Papa respondeu: Eu venho como amigo, amigo da América e de todos os americanos católicos, ortodoxos, judeus, todos os homens de boa fé. Isso é interessante. Vejam aqui os dois juntos. De novo, esta é uma foto maçônica, mas não vamos falar em detalhes. Esta também é outra foto maçônica, mas não vamos entrar nos detalhes. Como é que eles planejavam as viagens deles? Vamos perguntar a eles. Aqui está Ronald Reagan, planejando a sua visita ao presidente da Rússia. Gorbachev propôs uma reunião em Reykjavik, na Islândia. Washington concordou. Os astrólogos escolheram a data e o tempo da partida, e às 9h45 de 9 de outubro, Reagan viajou para Reykjavik. Uau! Ele está agora agindo como Nabucodonosor. Vamos chamar os astrólogos para que eles nos digam quando esta reunião deve ocorrer. Vocês sabem? O 11 é uma data muito importante. Os presidentes morrem nela, os edifícios caem nela. O meu Papa é João Paulo II. Confirmo para vós, como o Papa do meu segredo, o Papa sobre quem eu falo às crianças durante as aparições, o Papa do meu amor e da minha tristeza. É isso que Maria aparentemente disse às crianças lá em Fátima. Este é o Papa do meu segredo. Significa que Maria havia predito que haveria uma tentativa de assassiná-lo. E os canais modernos, através do Padre Gobi, dizem que este é o Papa da Promessa. Bem, Malachi Martin, no livro As Chaves Deste Sangue, obra aprovada pelo Vaticano, escreve claramente a nova agenda, a agenda do céu, o grande plano de Deus para a nova ordem mundial, já começou. E o Papa João Paulo entrará agora na arena, no final do jogo do milênio, como muito mais do que um mero gigante geopolítico da sua época. Ele era e continua sendo o confiante e sereno servo do grande plano. Eles estão usando linguagem maçônica. Ele vai ser o poderoso chefão, o líder. Todo esse derramamento de sangue, todas essas guerras na Alemanha, o que aconteceu? O que é que a guerra fez à Alemanha? A Segunda Guerra Mundial. O norte da Alemanha ficou devastado. Foi uma bola de fogo. E isso era ilegal em todas as convenções. Eles jogaram bombas de fogo no norte da Alemanha. Hamburgo foi destruída por uma bomba de fogo. Agora, as bombas de fogo não destroem apenas alvos militares. O que elas destroem? Elas queimam as pessoas vivas. Elas foram jogadas para destruir as pessoas, e então na Alemanha Oriental, todo o conclave protestante foi separado e entregue à Rússia Soviética. Por duas gerações. E foram obrigados a seguir o ateísmo. Hoje não há mais protestantes lá. O protestantismo foi destruído, a igreja ortodoxa foi subjugada. Todos ficaram sujeitos a Roma. Milhões de sérvios morreram. Milhões. Houve uma matança nesses últimos séculos, como o mundo jamais viu antes. Por quê? Para obter total controle do mundo. Vejam o que Gerard Newkirk diz. Nas últimas duas décadas, especialmente durante a administração de Reagan e os últimos dois anos com George W., os Estados Unidos estão se parecendo menos com a democracia, e mais como uma criatura fascista altamente evoluída. Isso não é interessante? Eu não estou dizendo nada, eu só estou lendo. Esvaziados das idiosincrasias e dos defeitos de seus progenitores, os que praticavam isso. Esta forma de fascismo tem uma máquina de propaganda que é indubitavelmente a mais eficiente que o mundo já viu. Nós estamos num período de tempo interessante. E aqui nós vemos o George com o Papa. E aqui vemos o primeiro ministro da Inglaterra com o Papa. Todos esses milhares de pontos de luz. Eles são maçons do grau 33. Eles são membros das caveiras e ossos. São Illuminati. É um maçom de grau 33 com o Papa. Vamos ver agora esta fotografia. Aqui está o presidente George W. Bush com o Papa. Debaixo da fotografia de Inácio Loyola. Quem vai ser o grande líder espiritual da nova ordem mundial? Preste atenção nesta foto. O Papa sentado no altar de Corazim. Isso ocorreu quando ele visitou Jerusalém, Israel, recentemente. No fundo, nós vemos Cristo com o um livro aberto onde está escrito, Amai os vossos inimigos, virei em breve. O que mais você vê? No trono. Uma cruz de cabeça para baixo. Ali está o Papa de novo com uma cruz de cabeça para baixo. Símbolo da vitória de Lúcifer sobre Cristo. A situação é uma situação triste. Nós olhamos os ensinamentos do Iluminismo, nós observamos os ensinamentos da Ordem Maçônica, das sociedades secretas, e nós vimos que Lúcifer é o Deus deles. São eles que dizem isso. E então, o que devemos fazer? Sair dela, povo meu, para que não participeis de seus pecados. Eu creio que nós estamos no limiar da história. Eu acredito que os eventos finais estão se desdobrando. E eu creio que nós não precisamos ter medo, porque Deus disse que Ele lhes daria a oportunidade para que eles se revelassem. A apostasia final contra Deus vai terminar na maior vitória que o universo já testemunhou. E logo o reino da glória começará. Bem, se você pensa que nós estamos falando de um futuro distante, eu tenho uma notícia para você: está às portas. Jesus está voltando. Obrigado.